Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Carlinhos Trader, Rumo à Elite. Nosso canal, diariamente a gente traz aqui conteúdo do mercado financeiro, especialmente o mini índice e o mini dólar. Deixe seu comentário, inscreva-se e compartilhe. O like é de praxe, até que o vídeo exploda na sua mente. Então pessoal, o que que eu vou mostrar para vocês aqui? A minha operação que eu estou fazendo aqui, eu estou pegando 100 reais aqui, né? E estou com dois contratos aqui. E eu vou mostrar para vocês aqui o que que a gente tinha aqui, ó. Então, ó, na abertura aqui, ó, eu tenho, ó, máxima, ó, e tenho mínimo. O preço, o que que ele fez? Ele abriu aqui, ó, para o lado de cima. Então, o que que a gente vai esperar? A gente vai esperar oportunidade, por quê? Ó, por venda. Aí, oportunidade de venda, certo? Ó, as vendas aqui aparecendo. Aí teve compra, aí agora a gente está dando outra venda aqui em cima. E a gente acompanhou o preço aqui e agora a gente está positivo aqui. Ó. Olha lá, estamos com R$ 99,00. E ainda, a gente tem ainda a possibilidade, ó, do preço. Ó. Então, como o preço, né, ele deixou aqui, ó, um topo, ó, e aí ele rompeu aqui, ó, o preço então, ó, rompeu, ó, ó, bateu o preço, veio, ó, o que que a gente tem, ó, dois toques, né, ó, que a gente une aqui, ó, dois toques, e olha lá, aí o preço, o que que ele fez, ó, ele rompeu, ó, quando ele rompeu, o que que ele fez, ó, estrutura, e aí a gente tá pegando aqui, ó, pegando essa vendinha até onde? Até o 38 aqui, ó. Pegando aqui até o 38, ó. Depois eu tenho 50 aqui no meio. E tem aqui, ó, o 61, mais ou menos aqui, assim. Então aqui tá, ó, o alvo que a gente tá querendo aqui, que o preço pega. Ó. Vamos ver se ele vai conseguir. Ó, 100 reais, ó, 98. Eu já poderia parar já. Já posso proteger, pegar a entrada lá, ó, trazer ela aqui. Mas como a gente acredita que o preço, quando ele rompeu aqui, ó. Então quando o preço rompeu aqui, que ele estava subindo aqui, ó. Ó. Quando o preço então, ó, ele vem aqui, ó, faz esse movimento, ó, já avisando que ele já tinha rompido aqui embaixo, aqui, ó. Ó. Ele já tinha rompido aqui embaixo, ó, olha lá. Aí ele rompeu aqui. Então quando o preço então rompeu aqui nessa região aqui, ó, ó. Quando ele rompeu aqui e começa a subir, ó, ele começa a subir aqui, ó. Ó. Ó, a estrutura que ele tá fazendo. Aí você já sabe qual que é a estrutura que o preço tá fazendo. Então, pernada então, ó. O que que ele fez, ó? Ele rompeu aqui, ó, a azul, e aí o que que ele tá fazendo? Fazendo agora, estrutura agora, de alta agora, olha lá, ó. Aí o que que ele faz, olha lá, até que ele rompe ela, olha lá. Até que ele rompe, e aí vem na estrutura aqui, ó, de baixo aqui, aí vem na estrutura aqui, ó, rompeu de novo, bateu, olha lá, veio, ó, fazendo estrutura, e agora vamos ver. Ele tem que vir aqui, ó, no 50, no 38 aqui, ó, que eu já deixei aqui, ó, uma entrada no 38. Aí a outra entrada aqui, ó, no 50, ó. E a outra entrada, não tem outra entrada, porque eu só tô com duas. Mas aonde que o preço tem que vir, ó? Então a gente vai sair nesse 38, ó, vamos esperar. Ó, e ele, ó, quase veio, ó. E ele tenta voltar. E aí, o que que a gente vai fazer? A gente vai esperar o preço chegar nessa região. Esperar o preço chegar nessa região para vocês ver como que o preço se comporta. Olha aqui, ó, mínima, ó, mínima, máxima. Onde eu tenho aqui, ó, a primeira saída minha eu tenho aqui, ó, no 38, ó. E a segunda eu tenho aqui no 50, e depois a branca aqui embaixo, ó, próximo ao ajuste, eu tenho a 61, ó, mas eu não tô com três entradas, eu tô com duas, entendeu? Na hora que ele tocar aqui, ó, nesse candle
nesse candle verde ali, ó, dá para mim tentar fazer uma outra entrada ali, tá? Porque se eu pegar aqui, ó, aonde ele deixou o fundo, ó, aonde ele deixou o fundo aqui, ó, ele deixou o fundo ali e eu tenho a máxima lá em cima. Aonde que esse preço aqui, ó, ele tem que fazer aqui, ó, a correção dele aqui, ó. Olha lá, vai dar na máxima do candle verde, vai dar no 50% do movimento, ó. Aí o preço, ó, ele deixou um fundo, ele tá tocando aqui, ó, no 38, ó. E ainda ele tem o 50 e tem o 68, 61 para ele passar ainda. E depois tem a máxima lá em cima. E como ele já rompeu aqui, ó, a venda, e ele não tocou ainda no 38, ele tem que tocar. É um movimento que o preço tem que fazer. Se o preço ele está fazendo, ele fez um movimento, se ele deixou topo e ele deixou fundo, a obrigação ele tem que ir lá naquelas regiões lá, fazer o teste lá. E nesse vídeo aqui, pessoal, vou mostrando para vocês para que quando você entrar, você não sair, né? Você só vai sair na região que você sabe que o preço tem que passar lá. Agora, ele pode ir daqui 10 minutos, daqui uma hora, daqui, enfim, a gente não sabe quantos minutos que ele vai chegar nessa região, ou se ele vai mesmo, mas a gente vai monitorando ele. Vamos lá. Vamos lá, ó. Então a gente tem informação aqui de todo jeito, ó. Você sabe que o preço só tem que vir aqui também, ó. Ó, olha só. Depois que você aprende a usar aí as quebras das tendências, ó, você sabe o que está acontecendo aqui com o preço, ó. Você acha que é mais fácil o preço, ó, ele rompeu aqui. Você acha que é mais fácil ele vir aqui nessas regiões, ó, ajuste, ó, próximo toque, 38, 50, 61, essas regiões aqui, ó, que ele vai vir buscar, ó. Essas regiões. A gente espera que dê tudo certo, ó, que ele venha aqui descendo que nem uma faca quente na manteiga. E aí ele, ó, a gente já tá já com 102, eu já posso travar já. Mas ele pegando aqui, ó, batendo no primeiro alvo, que é o 38, chegou próximo ao 38 ali, eu já vou tirar um contrato e vou travar nos R$ 100. Se ele for a 200, melhor para mim, ó. Se ele voltar, olha lá, 111 já deu, ó. E ainda tem mais um pedaço para ele chegar no 38, ó. Agora o que que eu posso fazer, ó? Na hora que ele passar a linha azul aqui, ó, que é a mínima que a gente tinha aqui, ó, no candle verde, ó. Então se ele romper a mínima, a gente pode trazer uma saída e coloca aqui, ó, que aí o R$ 100 tá protegido. Pode até proteger ele já, ó. Mas vamos esperar chegar aqui no 38, ó. No 38, vamos lá. Alvo nosso no 38, hein? Ó, ajustando aqui, ó, as possibilidades ainda que o preço tem para ele, ó. Vamos ver, ó, se ele... Ver se ele consegue romper aqui o fundo aqui, ó, o 119.805. Se ele tocar aqui numa entrada da gente aqui, aí a gente tem mais uma para ver se ele consegue chegar até os 50. Aí se ele conseguir chegar até os 50, aí a gente sai no 50. Porque a gente não tem a terceira entrada para tentar carregar até Ó, chegou a 120, pessoal. O que que eu vou fazer? Vou travar aqui, ó. Vou travar aqui R$ 100 aqui, ó. Ó, vou ficar com uma entrada. É, vou soltar aí, ó. Soltei uma. E fiquei com uma só. Aí, ó, fiquei com 102. Mas só aqui aonde que tá o meu médio, ó, lá para cima.
Aí agora eu posso carregar agora esse um aqui agora. É para ele vir aqui no ajuste agora. Vamos ver se ele vem. Agora o Fibonacci agora. Ó, Fibonacci aqui agora. Como ele rompeu, ó, aonde que ele tem que vir aqui agora, ó. Ó, esse preço aqui ele tem que vir aqui, ó. E aí o que que a gente faz, ó? Manda outra entrada aqui, ó. Ó. Entramos com outra entrada aí. E vamos, ó. Ver se a gente faz um. Ó, até aqui, ó, esse fundo aqui, ó, ele tem que vir, ó. Que aqui foi uma correção aqui que ele fez. Então nada mais vai dar o quê? Vai dar. Aí, ó, 90 pontos, ó. 90, quase 100 pontinho. Sem pontinho. Deixar aqui também, ó, protegendo aqui também uma aqui. Deixar aqui, ó, protegendo. Está indo, eu estou tentando proteger ali, voltar. Deixar ali no 38 ali, ó. Se ele voltar, a gente sai ali, ó. Se não, ó. Se ele esticar, eu consigo jogar um pouquinho aqui, ó. Mais embaixo, ó. Aí eu já pego um pouquinho a mais, ó. Agora aí que ele vai ter que testar 50. Ó. Vamos ver se ele testa o fundo. Vou deixar ali em cima. Ó. Deixei aqui. Deixei acima do. Só tem subindo acima do 61, ó. Rompeu o 61. Então eu acredito que ele tem que vir aqui, ó. Ele tem que vir aqui no fundo. Ó, preço. Ele está tentando. Ele tem que vir aqui no 38 primeiro, ó. Ele tem que vir, ele não conseguiu vir ainda, que é a mínima aqui, ó, desse fundo aqui, ó. Ele subiu. Então, ele deixou, ó, fundo, máxima, olha lá. Ó, o que que a gente espera então, ó. Se o preço então, ó, deixou aqui, ó. Ó, preço deixou aqui, ó. Mínima, ó, opa, tá grande aqui, ó. O preço deixou aqui, ó, máximo, né? Então o que que a gente tem, ó? Tem aqui cinco, ó, as regiões aqui, ó. O que que o preço fez? O preço passou, ó. Então se ele passou, o que que ele tem que fazer agora, ó? Passou, fazer esse movimento, ó, para vir aqui buscar aqui, ó. Que é a mínima agora do movimento. É isso que a gente está esperando. Eu pelo menos estou esperando esse movimento, que é para ele vir tocar aqui no ajuste. No ajuste, e aí pega o 38 nosso, que vai estar no primeiro toque.
faltando 2 minutos e 30. Filmando o trade para vocês, pessoal, para vocês verem como que é que a gente tem que ir analisando o preço, para a gente não se perder. Ó, então mínima e máxima, ó, ele rompeu a 61 e agora ele está devolvendo, ó. E se ele subir mais um pouco, o que que acontece? A gente tira um contrato. Ó, ele tocou um pouquinho mais para cima aqui, ó. Ó. Ele tocou lá na máxima. Vamos ver se ele vai pegar, ó. Ó, ele tocou ali. O que que eu fiz? Eu coloquei um pouco acima dessa máxima. Então, se ele violinou aqui, ó, essa região aqui, se ele violinou essa região, o próximo aqui agora, que ele faz? Ó, ele confirma aqui, ó, a negação de máxima, batendo aqui e desce. Entendeu? Ele não pode agora aqui, ó, tentar, né, a próxima máxima, porque ele já rompeu aqui, ó, essa daqui, que é a anterior, né, que está do lado dele. Aí ele já está negando, ó. Ó. Então, se abrir a próxima aqui, o outro candle, ele pode, ó, vir testar aqui. E aí, ele negando, deixando fluxo, aí confirma mais a venda, que vai chegar lá no 38 para a gente. Ó. Aí, ó, o Profit aí mandando aí a notícia. Aí, pessoal, tá dando 104. Ó. E aí, você protegia a sua operação, ou você acredita no operacional e espera aí chegar até a região? É que a gente tá vendo aqui que tá, ele tem que vir corrigir aqui, ó. Ó, 112 tá dando, pessoal. 112, hein? Agora eu já posso já, ó, travar aqui, ó. Tinha dado 112. Vamos ver se ele... Ó, 122. Ó. Aí eu... Ele não tá querendo deixar sair, ó. Olha lá, vai chegar lá no 38. 126. Se der 130, eu vou pegar antes dele tocar nas minhas regiões. Região de stop. Eu já tinha ganho já os R$ 100, aí fiquei operando mais. Ó, tem 3 minutos e 30. Vamos ver se ele stopa. Não, estopou. Agora o que eu vou fazer? Ó, agora eu pego o último contrato lá e coloco aqui, ó, e não perco mais. Agora se o preço agora estopar eu, ó, eu saio ainda com R$ 115, né? E aí o que que eu vou fazer, ó? Eu vou sair com 119. R$ 118. E chega por hoje. Então é isso, pessoal. Vocês viram operando aqui. O preço vai descer mais ainda, mas
Eu já tinha batido R$ 100 e aí eu fiquei tentando fazer mais, ó. Aí dos 100, fiz R$ 18 aqui a mais. Mas tá bom, vou ficando por aqui. Carlinhos Trader Rumo à Elite. Deixe o seu comentário, inscreva-se e compartilhe. O like é de praxe. Carlinhos Trader Rumo à Elite. Então, pessoal, ó, hoje a gente pegou aqui, ó, R$ 118. Agora deixa eu ver aqui o relatório de performance de novo, ó. Ah, relatório de performance. Relatório de performance. Aí, ó. Deixa eu pegar aqui esse relatório de performance, ó. Aí. Relatório de performance. Olha aí quantas entradas que foi. Ó. Também fazendo bastante, ó, operações, ó. Dezoito operações eu fiz. Ó, o gráfico. Ó, o gráfico. O cara tá ninja pra operar. Ó. Aí. Ó. 18 operações, ó. 12 vencedoras e 6 perdedoras. 18, ó. Fiz uma média aqui de 236, saí com 118 aqui. E é isso, ó. Drawdown aqui embaixo aqui, 75. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Carlinhos Trader Rumo à Elite. Valeu e fui!